Mais um concluído. E tá bonito. Esse para-choque caiu uma sujeirinha aqui, mas eu tô desconfiado que é da tinta. Talvez a tinta vai vencendo o lote e vai dando esses carocinhos. Mas sai no... Porque tem um pouquinho na tampa também. Mas isso não é problema. Ainda bem que a lateral ficou limpinha. A lateral foi a primeira que eu fiz. Talvez estava no fundo. Ficou no fundo da caneca. Às vezes fica no fundo e tá no finalzinho da tinta e vem. Mas isso não tem problema. Só dar uma lixadinha, uma polida e mandar embora. O importante é que a cor ficou boa. O alongamento bateu certinho. A cor ficou legal. Aqui também. Quando fez o alongamento aqui ficou legalzinho. E também. Aqui na porta também. Sem mancha, sem nada. O importante é isso. É montar. Vai lá para estética, os meninos tiram a sujeirinha e dá uma polida e manda embora. Então, estamos concluído aí essa parte. Tamo junto aí. Um grande abraço a todos os mágicos e mágicas da pintura.